Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Vamos dar continuidade hoje ao nosso diário de leitura. No vídeo passado, finalizamos o Conto de Tinúvel, e hoje vamos entrar em uma passagem do esboço da mitologia, uma passagem extraída da Balada de Lathen e o Quenta Noldorinua. O que seria então esse Sketch of the Mythology, ou esboço da mitologia? Isso se trata da primeira versão de O Silmarillion, ou O Silmarillion Original, como foi chamado pelo próprio Ronald Tolkien, que o escreveu em 1926. Foi originalmente escrito como anteprojeto para explicar o plano de fundo do grande poema aliterativo Os Filhos de Húrin para seu antigo amigo e tutor R.W. Reynolds. Reynolds tinha sido seu professor na King Edward's School em Birmingham. Mais tarde, o texto se transformou na base da qual saiu toda a obra do Legendário. Com apenas 28 páginas de extensão, a narrativa do esboço avança bem mais do que aquela do The Book of Lost Tales Part 1, aproximando-se da forma final em muitos aspectos, embora ainda muito condensada. Ele foi depois suplantado pelo Quenta Noldorinua em 1930. Podemos perceber, então, que ler esse Beren and Lúthien é fazer, na verdade, um estudo sobre os diversos estágios pelos quais passou o corpo principal de lendas de J.R.R. Tolkien. Então, o esboço começa falando que o poder de Morgoth começa a se espalhar novamente. Pouco a pouco, ele derrota os Elfos e os Homens do Norte. É introduzido, então, Barahir, amigo de Celegorm de Nargothrond. Vamos lembrar que nas versões finais, Barahir é amigo e vassalo de Finrod, o Senhor de Nargothrond. Aqui já é utilizado, além de Tinúvel, que significa Rouxinol, o nome Lúthien, que não havia aparecido lá no Conto de Tinúvel. O esboço dá um micro-resumo de como Beren, o proscrito, chega com muita dificuldade a Doriath, se apaixona por Lúthien e então parte no intuito de cumprir o acordo feito com o Rei Thingol, não mais Tinuelint, como era lá no Conto de Tinúvel. Gwendolyn também não existe mais, sendo substituída por Melian. Aqui aparece a figura de Thul, que depois seria o Mago Necromante, mas aqui ele recebe a alcunha de O Caçador. Como sabemos, assim como Tevildo, o Príncipe dos Gatos, Thul daria origem a Sauron posteriormente. Huan é chamado de O Senhor dos Cães, e Carcaras vira Carcaras, de trocando K pelo C, e ainda não era o nosso conhecido Karcharoth. Uma coisa interessante que temos a destacar é quando ele fala: algumas canções dizem que Lúthien passou sobre o gelo atritante, auxiliada pelo poder de sua mãe divina, Melian, até os salões de Mandos e recuperou Beren. Outras dizem que Mandos, ouvindo seu conto, o liberou. Em seguida, o livro já apresenta uma passagem extraída da Balada de Lathen. Esse longo poema foi escrito em 1925. Nesse trecho em específico, está descrita a traição de Gorlim, o Infeliz, que trai para Morgoth o esconderijo de Barahir e seus companheiros, e o que ocorre depois. O trecho é bem triste e fala de Eilinel, a esposa de Gorlim. Ela havia sido morta, e Gorlim, enganado por um fantasma maligno, acaba indo parar em frente do próprio Senhor do Escuro, Morgoth. Antes de ser morto, ele acaba revelando a localização de Barahir. O poema fala do sonho de Beren, que estava longe quando o esconderijo de Barahir foi descoberto. Nesse sonho, uma aparição é revelada a ele, e se trata do próprio Gorlim, alertando-o de sua traição. É interessante que o poema apresenta alguns detalhes a mais que não foram incluídos na versão em prosa da história. Por exemplo, ele tem o diálogo entre Beren e o Capitão Orc que matou seu pai e tomou o anel símbolo da amizade deles com Finrod. Não vou entrar aqui especificamente numa análise aprofundada do poema, pois isso demandaria muito tempo e iria além dos nossos objetivos aqui com esse diário. Mas o poema, basicamente, conta um pedaço da história que nós já conhecemos e contamos lá no TT número 130. Chegamos então ao texto seguinte, que foi retirado do Quenta Noldorinua, ou como Christopher escolheu chamar, apenas Quenta.
Esse texto é, segundo Christopher Tolkien, a única versão completa e acabada de O Silmarillion que seu pai conseguiu fazer. É uma versão datilografada que ele deve ter feito quase certamente em 1930. Não sobreviveu daquele período nenhum rascunho ou esboço, se é que existiram. Mas o certo é que, por uma boa parte do texto, o esboço da mitologia estava diante dele. O Quenta é mais longo do que o esboço, e já aparece o estilo próprio do Silmarillion, embora de uma forma bem condensada, como um registro em forma de compêndio. No subtítulo está escrito que é uma breve história dos Nodoli ou Gnomes, retirado do Livro dos Contos Perdidos, que foi escrito por Eriol Elfwine, como já vimos nos vídeos anteriores aqui do diário. Os longos poemas das lendas agora tinham corpo, mas em grande parte estavam inacabados, e Tolkien ainda trabalhava na Balada de Lathian. No Quenta acontece uma grande transformação da lenda de Beren e Lúthien, que é a entrada do príncipe Noldorin Felagund, filho de Finrod. Claro que essa descendência mudaria depois. O trecho do Quenta colocado aqui ilustra justamente isso, e Christopher Tolkien explica que, na época, o líder dos Noldor na grande jornada do Lago Kuivienen para o oeste era Finwë, e que seus filhos eram Fëanor, Fingolfin e Finrod, que era o pai de Felagund. Como sabemos, o terceiro filho de Finwë se tornou Finarfin, e Finrod era seu filho, que levou também o nome de Felagund. Começamos então a passagem extraída do Quenta. Fala-se assim do cerco a Angband, de como os Gnomes, e mais tarde os Noldor, mantinham o Senhor do Escuro confinado em sua fortaleza. Da chegada dos homens a Beleriand e sua recepção por Felagund. Conta como Felagund havia se separado de Celegorm durante uma caçada e começou a ouvir músicas numa língua desconhecida, que não era de anões ou orcs. Ele conheceu então Beor, que era o pai de Barahir o Bravo. Interessante que aqui ele usa apenas o termo Elfos Escuros para se referir aos Sindar, ou Elfos Cinzentos. Outro nome que aparece aqui é Ilkorins, que se refere aos Elfos que não foram para as Terras Imortais, mais tarde foram renomeados para Umaniar. Morgoth quebrou o cerco com rios de fogo e assim matou muitos Elfos. Tomou a Torre de Guarda do Sirion e a entregou para Thul, seu principal servo, um feiticeiro de terrível poder e Senhor dos Lobos. Como acabamos de ver aqui mesmo nesse vídeo, é um dos personagens que mais tarde se tornou Sauron. Depois, Barahir, Beren e seus companheiros são obrigados a viver como proscritos, e quando seu esconderijo é descoberto, Beren viaja para o sul até entrar em Doriath. Como Thingol exigiu que Beren lhe desse uma Silmaril da Coroa de Ferro de Morgoth em troca da mão de sua filha, Beren vai buscar a ajuda de Felagund. Este sabia que o desafio estava além de seu poder, mas ele ajuda de bom grado para honrar seu juramento de amizade a Barahir. O trecho termina com Felagund, Beren e seus companheiros sendo capturados por Thul e torturados, mas tudo é contado de uma forma bem resumida. Então é isso, pessoal. Essa foi a meta de hoje para o diário de leitura de Beren e Lúthien. Para quem está acompanhando o diário, eu tenho agora um pequeno aviso a dar. Vamos suspender por algumas semanas a leitura, pois como eu vou fazer uma viagem, corre o risco de eu não conseguir cumprir as nossas metas. Para evitar qualquer prejuízo, vamos deixar para continuar o diário depois que eu voltar de viagem. Aí eu aviso ou aqui nos vídeos ou então lá nas nossas redes sociais quando voltaremos à leitura, beleza? Mas não se preocupe que mesmo eu viajando, o canal vai continuar a todo vapor. O César vai continuar gravando os vídeos dele normalmente, eu já gravei os meus vídeos aqui para quando eu estiver viajando, e também nós vamos ter algumas participações especiais aqui no TT. Então tudo continua normalmente, só o diário de leitura que vai ficar suspenso por um tempinho. Aliás, até esse vídeo aqui já foi um pouco mais curto do que o normal, mas é que eu estou pensando aí numa programação bem legal para esse mês, então eu preciso de mais tempo para me dedicar a isso. E como vocês já viram, agora nós estamos com 3 vídeos semanais. Além dos TTs de domingo e quarta, toda sexta-feira estamos publicando algum material extra para ir expandindo a experiência tolkieniana aí de todo mundo. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não deixem de curtir o vídeo, deixar seus comentários, quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição, ativando as notificações aqui no sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo.
curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, o Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e visitem também o nosso blog. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Curtam também a nossa fanpage parceira, O Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel. Todos esses links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Continue comprando livros pela Amazon.com.br através dos links do TT, pois assim você ajuda a financiar o nosso canal sem custo adicional algum. Caso o livro que você queira ainda não esteja nos nossos links, fale conosco, preferencialmente pela nossa fanpage lá no Facebook através do inbox, que nós iremos gerar o link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!